Seja bem-vindo à Mata Atlântica, um dos biomas mais fascinantes e exuberantes do planeta. Aqui, você vai embarcar em uma jornada pela vida selvagem, adentrando as florestas enigmáticas e descobrindo os mistérios ocultos nas copas das árvores milenares. Estamos nos aproximando do fim de nossa grande saga pelos biomas do Brasil. Já exploramos as profundezas da Amazônia, os campos dourados do Cerrado, as planícies alagadas do Pantanal e a resistência da Caatinga. Agora, é chegada a vez da magnífica Mata Atlântica, um santuário de biodiversidade e histórias antigas. E fique atento, em breve, encerraremos essa expedição com um documentário especial sobre os Pampas, concluindo nossa viagem pelos tesouros naturais do Brasil. Siga o nosso canal, ative o sininho e venha conosco nessa aventura. Não perca nenhum instante dessa jornada pelos fascinantes biomas do Brasil, onde cada episódio revela um novo segredo da natureza selvagem e exuberante do nosso país. Entre os caules antigos e as raízes entrelaçadas, ergue-se a Mata Atlântica, o berço de uma vida que pulsava em cada sombra e em cada gota de orvalho. Há milhões de anos, este bioma cobria mais de 1.300.000 km² do território brasileiro, uma tapeçaria verde que se estendia desde o Rio Grande do Norte até o Rio Grande do Sul, tocando o coração da América do Sul com sua riqueza biológica incomparável. Aqui, nascia um dos ecossistemas mais complexos do planeta, lar de criaturas que não existem em nenhum outro lugar do mundo, como o mico-leão-dourado, o muriqui e inúmeras espécies de plantas, aves e insetos ainda desconhecidas pela ciência. Mas a grandiosidade dessa floresta deu lugar ao silêncio. Hoje, resta menos de 12% de sua cobertura original, fragmentos isolados, resistindo em meio ao concreto e à agricultura. Onde antes o som das arapongas ecoava por vales úmidos e densos, agora predominam os ruídos humanos. A devastação que começou com a chegada dos colonizadores transformou-se em um processo contínuo de perda. Árvores centenárias caíram, rios foram soterrados, e espécies inteiras desapareceram antes mesmo de serem nomeadas. Ainda assim, a Mata Atlântica vive. Nos poucos refúgios que restam, ela luta em silêncio, regenerando-se com a força ancestral de quem carrega a memória da terra. Suas raízes profundas guardam histórias de adaptação, resistência e renascimento. Este bioma não é apenas um relicário do passado, é um lembrete do poder da natureza e da fragilidade humana diante dela. O berço da diversidade perdida ainda sussurra entre as folhas o chamado da vida, esperando que o homem finalmente ouça antes que o último canto se apague. A Mata Atlântica é um organismo vivo que respira junto ao oceano. Entre as brumas que se erguem das ondas e as nuvens que dançam sobre as montanhas, existe um elo invisível, um ciclo de vida que une mar e floresta em um pacto ancestral. A umidade trazida pelos ventos do Atlântico penetra as matas costeiras, condensando-se nas folhas e nos troncos cobertos de musgo. Cada gota que chega do mar é absorvida pela vegetação e devolvida à atmosfera em forma de vapor, criando uma corrente contínua de renovação e equilíbrio. As árvores da Mata Atlântica não apenas recebem a umidade, elas a multiplicam. Suas copas altas capturam a névoa oceânica e a transformam em chuva, que desce pelas encostas, alimenta rios e renova aquíferos subterrâneos. Esse processo, conhecido como bombeamento biológico, faz da floresta uma verdadeira máquina de clima, capaz de gerar o próprio regime de chuvas e manter a vida ao redor. A umidade que nasce no oceano retorna ao céu pelas mãos da floresta, num ciclo eterno que sustenta tanto os ecossistemas quanto as populações humanas que dependem dessas águas. Quando a floresta desaparece, o ciclo se rompe. O ar torna-se seco, os rios se retraem, e a harmonia entre mar e terra é substituída por um vazio climático. A Mata Atlântica é mais do que um cinturão verde à beira do oceano, é um pulmão que inspira as marés e expira a chuva. É a ponte entre o azul e o verde, entre a brisa salgada e a seiva doce. Nas suas copas, o Atlântico encontra seu reflexo, e juntos respiram o mesmo fôlego, o sopro vital que mantém em equilíbrio o coração úmido do Brasil.
Nas alturas verdejantes da Mata Atlântica, onde a luz do sol mal toca o chão, vive um reino escondido entre galhos e folhas, o reino dos primatas. São os saguis, macacos-prego e o emblemático mico-leão dourado, criaturas ágeis que transformaram as copas das árvores em seu lar definitivo. Entre cipós e bromélias, eles saltam com destreza quase sobrenatural, guiados pela inteligência e pela curiosidade que definem sua espécie. Cada movimento é uma coreografia precisa, um balé ancestral ensaiado há milhões de anos sob o teto verde da floresta. Esses primatas são mais do que habitantes das alturas, são engenheiros da vida. Em busca de frutos, flores e insetos, percorrem vastas áreas das copas, espalhando sementes por onde passam e garantindo o renascimento contínuo da floresta. Sem eles, o ciclo de regeneração da Mata Atlântica enfraqueceria. Suas mãos delicadas abrem frutos, suas fezes fertilizam o solo, e suas hornadas diárias costuram um tecido invisível que mantém o bioma em equilíbrio. São mensageiros do verde, transportando o futuro em cada semente que deixam para trás. Mas a vida nas copas também é uma luta constante. A fragmentação das florestas isolou populações inteiras, rompendo os corredores naturais que esses animais usavam há séculos. Muitos grupos vivem agora em ilhas de mata, cercados por cidades e plantações. Ainda assim, os guardiões persistem, adaptando-se, criando laços sociais complexos e demonstrando uma notável capacidade de resiliência. No coração silencioso da Mata Atlântica, erguem-se colossos de madeira e tempo, jequitibais, figueiras e sapucaias que desafiam os séculos e sustentam o mundo ao seu redor. São as colunas vivas dessa catedral verde, árvores que alcançam alturas de mais de 40 metros e carregam em seus troncos as marcas de um passado que antecede a própria história humana. Suas copas formam abóbadas naturais onde aves constroem ninhos, orquídeas se fixam e o vento canta antigas melodias. Cada uma delas é um monumento à persistência da vida, guardiã de um ecossistema que respira em conjunto. Mas a grandiosidade das árvores da Mata Atlântica vai além do que os olhos podem ver. Sob o solo úmido e fértil, raízes se entrelaçam em uma rede secreta, conectadas por fungos microscópicos conhecidos como micorrizas. Através dessa internet viva, as árvores trocam nutrientes, enviam sinais químicos de alerta e até compartilham recursos com plantas mais jovens ou enfraquecidas. É um sistema de comunicação invisível, um cérebro coletivo que garante o equilíbrio e a sobrevivência da floresta. O que parece uma simples sucessão de troncos e folhas, é na verdade, uma teia de cooperação e inteligência natural. Essas árvores são os pilares ecológicos da Mata Atlântica, controlam o microclima, armazenam carbono, abrigam milhares de espécies e mantêm a umidade essencial para a vida. Quando uma delas cai, abre-se uma ferida não apenas na paisagem, mas também no equilíbrio biológico da floresta. Cada jequitibá é uma biblioteca viva, cada figueira, um santuário de interações invisíveis. No reino das árvores gigantes, o tempo se move em outro ritmo, lento, profundo e majestoso. São elas que sustentam o teto verde da terra, guardiãs silenciosas da vida que pulsa em cada sombra da mata. Quando o sol desperta sobre a Mata Atlântica e os primeiros raios tocam as copas úmidas, o silêncio se dissolve em um concerto invisível. De dentro da floresta, vozes ecoam como pinceladas sonoras que colorem o ar. Cada canto é uma assinatura única, uma melodia ancestral que atravessa séculos e árvores, marcando territórios, seduzindo parceiros e tecendo a trilha sonora da vida. As aves da Mata Atlântica são artistas do invisível, mestres em criar música em meio à densidade das folhas, muitas vezes sem jamais se deixarem ver. Suas vozes são mais do que simples canções, são mensagens cifradas de sobrevivência. O som se torna linguagem, orientação e proteção. Em cada nota há uma história, um aviso de perigo, um chamado de amor, um anúncio de domínio. As árvores reverberam suas melodias, e o ar se transforma em um imenso palco natural onde o vento é maestro e o orvalho, o público silencioso. Quando uma ave canta, a floresta responde, criando um diálogo invisível entre o solo e o céu. Mas o silêncio cresce. Com o avanço das cidades e a fragmentação da mata, o coro da vida perde suas vozes. Lugares onde antes ecoavam sinfonias naturais agora são dominados pelo ruído humano. Ainda assim, nas profundezas onde a luz se filtra em fragmentos, os cantores invisíveis continuam sua arte, preservando o pulso sonoro da floresta. Seus cantos são resistência, um lembrete de que a vida persiste mesmo quando não é vista. A Mata Atlântica respira através dessas vozes escondidas, um sussurro vivo que pinta o silêncio e mantém o coração do bioma vibrando,
nota por nota, entre as sombras e a esperança. Sob as folhas úmidas e entre as pedras cobertas de musgo, esconde-se um universo secreto, o reino dos anfíbios e répteis da Mata Atlântica. Nessa floresta onde a umidade nunca dorme, cada gota de água é um santuário e cada poça, um berço de vida. Aqui, a existência pulsa em escala diminuta, revelando seres de cores vibrantes e comportamentos hipnóticos. Rãs de pele brilhante deslizam entre os galhos, suas toxinas servindo de escudo contra predadores. Essas criaturas são os guardiões da umidade eterna, adaptadas a um ambiente onde o ar é tão denso que parece respirar junto com elas. Os anfíbios, sensíveis às menores variações do clima, tornam-se termômetros da saúde ambiental, revelando, com sua presença ou ausência, o equilíbrio da floresta. Já os répteis, discretos e precisos, são caçadores silenciosos que controlam populações de insetos e pequenos vertebrados, mantendo a harmonia do microcosmo. Sob o olhar atento da natureza, cada gesto é vital. O coachar que ecoa como um chamado ancestral, o brilho úmido da pele, o movimento lento e calculado de uma língua que captura a presa no instante exato. Mas, assim como o orvalho que evapora ao nascer do sol, esse mundo enfrenta o risco de desaparecer. A poluição, a fragmentação da mata e as mudanças climáticas ameaçam a delicada teia que sustenta essas espécies. Quando o último raio de sol desaparece e a floresta mergulha na penumbra, um novo ciclo desperta. Das fendas nas rochas, das copas retorcidas e das cavernas úmidas, emergem os morcegos, verdadeiros senhores da noite. Suas asas finas cortam o ar silenciosamente, e o som inaudível de sua ecolocalização preenche o espaço invisível. São caçadores e jardineiros, mensageiros noturnos que mantêm o coração da Mata Atlântica pulsando mesmo quando o mundo dorme. A diversidade desses animais é impressionante. Há morcegos frugívoros, que espalham sementes por vastas áreas, reconstruindo florestas uma fruta de cada vez, insetívoros, que controlam pragas e equilibram populações de insetos, garantindo noites menos ruidosas e ecossistemas mais estáveis, e nectarívoros, que visitam flores adormecidas, polinizando plantas que dependem exclusivamente de suas visitas noturnas para sobreviver. Cada espécie desempenha um papel essencial na teia ecológica, conectando a noite ao dia, o invisível ao vital. Sob a superfície aparente da Mata Atlântica, existe um império invisível, um mundo governado por insetos, criaturas minúsculas que sustentam o equilíbrio da floresta com precisão e brutalidade. Entre folhas, raízes e troncos em decomposição, ocorre uma guerra constante, silenciosa e implacável. Formigas que constroem impérios subterrâneos enfrentam rivais com estratégias dignas de generais, vespas e besouros disputam território e alimento, e borboletas camufladas transformam a fragilidade em arte de sobrevivência. Nesse universo microscópico, cada gesto, cada voo e cada picada definem o destino de incontáveis vidas. Os insetos são os verdadeiros arquitetos da floresta. Polinizam flores que só desabrocham à noite, reciclam a matéria morta e mantêm o solo fértil. Suas colônias funcionam como organismos coletivos, regidos por comunicação química e disciplina absoluta. Eles conectam os grandes e os pequenos, os predadores e as presas, transformando o caos natural em um sistema de engrenagens perfeitas. Através deles, a vida se renova. O que morre, volta a nutrir. O que é destruído, retorna à forma. A floresta respira através desses seres diminutos. Mas o mundo dos insetos é também um campo de batalha. Predadores camuflados esperam pacientemente, parasitas invadem corpos alheios, e cada flor pode se tornar um palco de emboscada. É a guerra silenciosa da sobrevivência, onde instinto e adaptação substituem a piedade. Entre os raios dourados que atravessam o dossel da Mata Atlântica, um espetáculo silencioso e deslumbrante acontece todos os dias. São os beija-flores, joias vivas que desafiam as leis da gravidade com suas asas em vibração constante. Em um voo que parece suspenso no tempo, essas pequenas criaturas dançam entre as flores, mergulhando o bico em cálices coloridos que guardam o néctar da vida. Cada movimento é precisão pura, um balé aéreo onde força, leveza e beleza se fundem em perfeita harmonia. Esses pássaros diminutos são os corações pulsantes da floresta. Em sua busca incessante por alimento, tornam-se mensageiros da reprodução vegetal. Ao visitar flores nativas, carregam grãos de pólen de uma planta a outra, garantindo a perpetuação de espécies e o equilíbrio ecológico.
O que parece apenas um voo gracioso é, na verdade, um ato vital, um ciclo silencioso que sustenta a diversidade da Mata Atlântica. Onde há beija-flores, há florescimento. Onde há florescimento, há vida. Mas essa dança delicada depende de uma floresta viva. A destruição das matas e a perda das plantas que produzem néctar colocam em risco essa parceria milenar entre ave e flor. Sem alimento, o beija-flor desaparece. Sem ele, a floresta perde parte de sua capacidade de renascer. Ainda assim, enquanto houver um jardim, uma clareira ou um fragmento de mata, eles estarão lá, cintilando sob a luz, vibrando como pequenos relâmpagos verdes e azuis. Os beija-flores são a alma em movimento da Mata Atlântica, lembrando-nos de que até as menores asas podem sustentar o equilíbrio de um ecossistema inteiro. No bater frenético de suas asas, a floresta encontra ritmo, cor e esperança, o som invisível da vida que nunca deixa de florescer. No coração da Mata Atlântica, pulsa um sistema vital invisível, uma rede de veias líquidas que alimenta o Brasil. Nascentes cristalinas, escondidas sob raízes antigas, dão origem a riachos sinuosos que descem as montanhas, transformando-se em rios que cortam o interior do país e sustentam milhões de vidas. Cada gota que nasce na sombra das árvores carrega consigo a pureza e a energia da floresta. A água aqui não é apenas um recurso, é o sangue azul da natureza, o fluido que mantém o bioma vivo e que, ao escapar de seus limites, abastece cidades, plantações e ecossistemas distantes. Essas águas cumprem um papel essencial. As copas densas da floresta interceptam a chuva, filtram e armazenam a umidade, enquanto as raízes profundas regulam o fluxo hídrico, evitando enchentes e garantindo que os rios nunca sequem completamente. É um coração ecológico, que bombeia a vida em todas as direções. Quando a floresta respira, ela libera nuvens. Quando chove, ela renova suas artérias líquidas. Assim, a Mata Atlântica mantém o ciclo vital que sustenta os grandes centros urbanos e as regiões agrícolas, mesmo aquelas que já não lembram de onde vem a água que consomem. Mas esse coração está enfraquecendo. O desmatamento, a poluição e o avanço desordenado do homem interrompem os fluxos naturais, transformando rios em filetes e nascentes em lembranças. Ainda assim, nos recantos preservados, o som de uma cachoeira ecoa como um batimento persistente, lembrando que a floresta ainda vive e luta. A água é a essência da Mata Atlântica, sua memória e sua força. Cuidar dela é preservar o próprio pulso do planeta, pois enquanto essas veias azuis continuarem a correr, o coração verde do Brasil ainda baterá. No coração vibrante da Mata Atlântica, o silêncio é raramente absoluto. Entre os galhos altos e o verde profundo, o eco que corta o ar pertence às araras, as verdadeiras vozes coloridas da floresta. Com penas que refletem o fogo do sol e o azul do céu, elas parecem fragmentos vivos do arco-íris. São aves sociais, inteligentes e de laços afetivos profundos, vivendo em pares que duram por toda a vida. Suas vocalizações fortes atravessam quilômetros, unindo bandos dispersos e avisando sobre perigos, uma sinfonia ancestral que ressoa desde os tempos em que a floresta era infinita. Mas por trás do espetáculo de cores e sons, há uma luta silenciosa. As araras da Mata Atlântica enfrentam o desafio da perda de habitat e da captura ilegal, vítimas do comércio de animais silvestres. Muitas desapareceram de regiões onde antes dominavam o céu. Ainda assim, resistem. Buscam refúgio nos fragmentos de mata que restam, alimentando-se de frutos, sementes e castanhas que ajudam a dispersar, perpetuando a regeneração da floresta que as abriga. Essas aves não são apenas belas, são engenheiras da natureza. Ao quebrar sementes duras com seus bicos poderosos, preparam o solo para o nascimento de novas árvores. Onde há araras, há renascimento. Elas são o elo entre o passado exuberante e a esperança do futuro. Acima do solo úmido e das sombras profundas da Mata Atlântica, ergue-se um mundo que poucos olhos humanos já contemplaram. É o reino das copas, uma dimensão suspensa entre o verde e o céu, onde a vida floresce em equilíbrio delicado e silencioso. As copas das árvores formam uma teia viva, interligada por galhos, folhas e raízes aéreas, sustentando uma das mais complexas redes ecológicas do planeta. É ali, a dezenas de metros do chão, que o bioma revela seus segredos mais impressionantes. Entre as ramificações dos jequitibás, das figueiras e das imbaúbas, criaturas adaptadas ao mundo das alturas vivem em um ciclo contínuo de sobrevivência. Macacos, saguis e preguiças percorrem os galhos como verdadeiros acrobatas da floresta, alimentando-se de frutos que jamais tocam o solo.
Entre as folhas, anfíbios minúsculos depositam seus ovos em poças formadas pela chuva, transformando pequenas cavidades em berçários naturais. Serpentes arborícolas, silenciosas e elegantes, deslizam entre os ramos à procura de presas distraídas, enquanto lagartos e insetos camuflados se tornam sombras, invisíveis até mesmo para os olhos mais atentos. Mas não é apenas a fauna que dá vida a esse universo aéreo. As copas abrigam plantas epífitas, como bromélias e orquídeas, que não tocam o chão, mas dependem da umidade e da luz filtrada para sobreviver. Elas criam microhabitatas inteiros, onde minúsculos crustáceos, girinos e insetos vivem em equilíbrio perfeito. Cada gota de orvalho, cada fragmento de folha, é parte de uma engrenagem biológica complexa e interdependente. Entre as sombras e brilhos da Mata Atlântica, onde a luz se fragmenta em tons de verde e dourado, vive um exército silencioso de mestres da camuflagem. São répteis que se confundem com o próprio ambiente, camaleões brasileiros que mudam de cor para se fundir às folhas, serpentes que se movem como galhos vivos e lagartos de solo que desaparecem sob a textura da terra. Suas presenças são quase imperceptíveis, como se a floresta os tivesse criado para serem parte dela. Cada escama, cada olhar imóvel e cada movimento lento são expressões da arte milenar da sobrevivência. Esses animais são especialistas da ilusão, moldados pela seleção natural para viver entre o invisível e o real. As serpentes arborícolas, por exemplo, deslizam entre os ramos como fitas de sombra, esperando pacientemente o momento exato para atacar. Os lagartos se confundem com troncos caídos, protegendo-se de predadores atentos. Já os camaleões tropicais, com olhos que se movem de forma independente, observam o mundo em silêncio, transformando-se em folhas vivas. Essa habilidade não é apenas defesa, é também estratégia, linguagem e poder. No disfarce, encontram segurança, na imitação, encontram domínio. Sob o olhar atento da floresta, esses répteis mantêm o equilíbrio sutil entre caça e sobrevivência. Eles são os sussurros da folhagem, fantasmas de escamas que habitam o limite entre o visível e o oculto. Enquanto o vento balança as copas, eles permanecem imóveis, invisíveis até o instante em que a natureza exige ação. Cada um é uma peça viva do grande mosaico da adaptação, um lembrete de que a perfeição evolutiva não está apenas na força, mas na capacidade de desaparecer. Assim, nas profundezas verdes da Mata Atlântica, o segredo da vida continua escondido, camuflado em silêncio. A Mata Atlântica é mais do que um bioma, é um símbolo de resistência, um refúgio de vida que ainda pulsa entre as montanhas e o mar. Suas florestas guardam histórias antigas, vozes silenciosas e segredos que a ciência ainda tenta decifrar. Preservá-la é preservar o próprio coração do Brasil. Agradecemos por ter nos acompanhado nesta jornada pela grandiosidade da Mata Atlântica. Sua presença é parte essencial dessa missão de conhecimento e consciência. Se você gostou deste documentário, não deixe de conferir os outros vídeos da nossa série Biomas do Brasil. Já exploramos a Amazônia, o Cerrado, o Pantanal, a Caatinga e, em breve, os Pampas. Cada episódio é uma janela para a alma natural do nosso país. Siga o canal, ative o sininho e continue viajando conosco pelas paisagens que formam o Brasil, um território de vida, mistério e eterna transformação.